Começou pelo terceiro ano consecutivo a prova de pesca Pisões Carp Classic, que reuniu uma centena de participantes vindos de todo o país e de vários países da Europa. Com o número de participantes sempre a aumentar de ano para ano, 2017 foi marcado pelas altas temperaturas que se fizeram sentir na região. Pedro Martins, um dos participantes responsáveis pelo sucesso deste evento, referiu que esta edição vai ser um desafio maior, uma vez que as altas temperaturas e o baixo nível da água vão dificultar a captura de peixe. Estamos aqui precisamente a iniciar o sorteio dos pesqueiros, que é sempre um momento emocionante, porque joga um pouco a sorte. Os pesqueiros são diferentes, alguns podem dar melhores resultados. Enfim, estamos no início da terceira edição do Pisões Carp Classic, que tem sido um sucesso, e este ano temos muitos mais concorrentes. Temos 40 equipas, o que dá à volta de 100 participantes. Mas uma vez mais vai ser um desafio, porque vai estar muito calor e certamente a pesca não será tão fácil como foi nas últimas vezes. E como se viu, da última vez foi um sucesso, despertou o interesse de pessoas, inclusive temos equipas da França, da Espanha, equipas com ingleses, portugueses, etc. Vai ser certamente uma ocasião extraordinária para conhecer de novo a barragem. Vamos lá ver como é que corre desta vez. O nível está um bocadinho baixo em relação a edições anteriores, de modo que esse aspecto, aliado ao calor que se faz sentir, não são as condições ideais para pescar aqui, mas enfim, competição é competição e no fundo essas condições são iguais para todos. Toda a gente vai enfrentar as mesmas dificuldades e quem sair melhor, não é? Quem conseguir arranjar a maneira de tirar mais peixe e maiores. É sempre o desafio da pesca, é adaptar-se às condições, sejam elas quais forem. E nós já tivemos aqui condições muito variadas. Qual a maneira de conseguir os prémios tão obedecidos? Perguntamos. Noite e dia. A pesca não para, quer dizer. Quem tirar... Basicamente, há o prémio para o maior exemplar. É um dos troféus. Quem pescar o maior exemplar recebe um troféu. Isso é individual. É um pescador que pescar o maior exemplar recebe o troféu. E depois é o número, tem a ver com o peso mais elevado. Quem pescar na contabilização de todas as capturas, sendo que tem que ter no mínimo 3,5 kg. Abaixo desse limite não conta. Portanto, tem que ser tudo peixe acima de 3,5 kg. O que é uma média, já dissemos isso anteriormente em outras reportagens, é uma média bastante elevada para aquilo que é habitual noutras barragens. Vamos ver se conseguimos, de facto, manter com a média mais elevada de pesos que tem acontecido em últimas edições. São aliciantes, são muito aliciantes, e devemos agradecer uma vez mais a ajuda, o apoio financeiro e logístico da Câmara de Montalegre, na pessoa do seu Presidente Orlando e Vice-Presidente David, não é? Me dão sempre uma ajuda muito, muito generosa em relação a esta prova, não é? E como se vê, está a melhorar cada edição que passa, não é? Na última edição tivemos mais ou menos metade das equipas que temos hoje. Agora temos um número bastante elevado de equipas. Vamos lá ver como é que corre. Desta vez não vai cair uma tempestade, certamente. Vai incidir, é muito calor, isso vamos lá ver se as pessoas aguentam, não é? Aguentam, porque estão habituados a isso. É uma pesca dura. David Teixeira premiou a organização desta prova, Pisões Carp Classic, referindo ainda a mira do Campeonato do Mundo desta modalidade. Realizou-se mais uma vez esta prova com um cariz de crescimento, que é para nós um sinal de esperança. Mais uma vez, a barragem dos Pisões se afirma como um dos locais com maior potencial para esta prática desportiva. Vamos ter novamente no mês de agosto uma prova do campeonato a contar para o Campeonato Nacional e estamos no desejo e na senda de conquistar o Campeonato do Mundo de Carp Fishing para Montalegre. Uma palavra de agradecimento na pessoa do Gabriel a esta brilhante organização, com
condições bastante adversas, conseguiram fazer aqui um grande evento, mais de 100 pessoas que estiveram durante estes dias no nosso concelho, que conheceram a nossa realidade, a nossa hotelaria, a nossa gastronomia, e uma palavra também de agradecimento ao participante que defendeu Montalegre, ao Jorge Vilarelho, que mais uma vez esteve presente e quis também integrar esta grande organização, que é para nós um orgulho, mas sobretudo queria salientar hoje este grande espelho d'água que nós queremos promover de uma forma turística e estruturada na conquista do Campeonato do Mundo no próximo ano. Para os participantes, o vício da pesca, o convívio, o lazer são elementos essenciais para participarem. O atrativo dos prémios fica para segundo plano. Como já é hábito, como toda a gente sabe, gosto muito da pesca. Ano passado estive cá e estarei enquanto puderem. Gosto desta prova porque é uma prova diferente de todas as competições a nível de pesca. Porque sai peixe muito grande, há muito peixe e pronto, tenho isto no corpo, gosto da pesca. Da carpa é uma pesca que dá muita luta. Quem gosta de pescar e gosta de sentir o que é prazer de pesca é a carpa, que a carpa dá muita luta. Conheço bem a barragem e espero bem que corra bem este ano. Vamos ver. Ano passado não correu muito mal, não, éramos muitos, mas segundo ouvi falar, este ano pescar mais gente. Mas vamos tentar ao menos competir e participar, que é o que interessa. E o prémio também é bom. Ah, o prémio também é bom, mas o que interessa é a gente participar. O ano passado não correu muito mal, como digo, fiquei em sexto lugar e este ano vamos lutar para o topo. Só que isto também é cansativo, são 72 horas, é preciso ter vício. Okay. E é assim, vamos tentar o melhor. Como acabei de falar, sou o único do concelho e da zona de Chaves não há ninguém. Esperava e tinha gosto que viesse pessoal da zona, mas não sei o que se passa. E, exatamente, isto é como diz o Ronaldo, é dentro de campo que se joga. E vamos tentar o melhor. Para mim, esta é a terceira vez para chegar aqui. A primeira vez, não sei, número 5, a última vez, número 4, esta vez, não sei. Se calhar o 3? Só a sorte. A sorte da. Só posto número 30. É bom. É bom para bronzear. A bronzear. Na pesca não? Não, na pesca não. Está muito calminha isto. A certeza da pesca não come. Mesmo igual a pessoas, é. Muito calor, não como muito, é? Só devagar. Aperitivos. Só uma, como chama-se? Cheirinhos. Mais nada. Eu gosto de Montalegre, gosto de Pezões, Barragem Rabarón, gosto da área de Minho, esta área. Este Trás-Montes, é? Desculpa lá. Eu gosto da sexta-feira 3. A nós tira 94 quilos, não lembras? A capas. Só grandes. Este ano é só. Eu quero dinheiro este ano, só pescar. Sem beber. Nenhum grafo de álcool no mini campo este ano. E o prémio é bom? É muito bom. Este é bom para. Un bon premier pour ce verron. Ici, on a trouvé très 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 bien. On adore le Portugal. Il fait bon et les gens sont très sympathiques. Et les pêcheurs aussi. Et la barrage. Le barrage là, magnifique lac. Il manque un petit peu d'eau quand même. Il manque vraiment beaucoup d'eau. Le poisson difficile, mais il manque un petit peu d'eau. Et les poissons, combien de... Bon, on en a fait deux pour 15 kilos, je crois, un truc comme ça. Même moins. 11 kilos, voilà. Les meilleurs jours. Hier après-midi, ouais. Voilà. Vous venez en prochaine année? Ah, bien sûr, bien on sûr. Habite là maintenant, on va venir. Bah, là, à Sardoal, ça fait un peu plus loin. Ça fait 400 km quand même. Voilà, on viendra, c'est promis, on se plaît ici. Uns valentes quilómetros. Abalámos ontem de casa às 5 da tarde e chegámos hoje aqui por volta das 7 da manhã. O convívio e o conhecer novas coisas e o carp fishing para nós é qualquer coisa. Pá, porque não tem explicação. Acho que é um convívio completamente diferente, uma motivação que nos move, a devolução dos peixes, uma coisa que nos move. O ano passado era para termos vindo, acabámos por não poder vir. Este ano acertámos as coisas e vimos com uma equipa de Somos três. Um de
de Santarém, outro do distrito de Porto Alegre e outro de Moimenta da Beira. Já é o tal conhecimento que eu estava a dizer há bocado, porque vamos conhecendo pessoas a nível do país todo e o que nos é gratificante, em termos também dos outros pescadores todos, o que nos é gratificante. Para quem queira vir para uma prova destas para fazer algo, pronto, tem que haver uma grande logística e um grande preparo. Santa Combadão. E é a segunda vez que vem aqui. Segunda vez. Por tudo, pelo convívio, pela zona, que isto é muito bonito, pela barragem, que tem muito peixe, faço muitas capturas, por tudo. O ano passado não correu muito bem, mas vamos ver se corre melhor este ano. São boas. O tempo está bom, um bocadinho de calor, mas vai correr bem. Já é o terceiro, sou totalista nestas provas. Já é o terceiro ano e aqui estarei. Enquanto puder, virei sempre. O que é que o motiva a vir aqui? O pessoal daqui, não é? A zona, o clima, que é sempre uma incógnita, o pescar, sermos bem recebidos, tudo isso. Parece-me que vai correr muito bem, parece-me que há bastante mais equipa já que o ano passado e que vai sair muitíssimo mais peixe que o ano passado, porque o clima está propício para isso. Para a água que existe não foi feita para pescar, foi feita para outras finalidades, né? Para a eletricidade, para as regas, para a água, para beber, não é para pescar. Portanto, enquanto deixarem suficiente água para se poder pescar, acho que não há razões de queixa. Aqui é a primeira vez que vem o carp fishing, pura e simplesmente o carp fishing. Já pratico há alguns anos, e uma vez que agora estou mais assíduo cá em Portugal, que eu comecei não cá, comecei fora, e como sou sócio da Associação Portuguesa Carp Fishing, o ano passado não tive possibilidade de vir, mas este ano tudo foi orientado para poder vir este ano cá. Estive cá uma única vez, o ano passado. Este ano ainda não vim cá, é a primeira vez que venho cá este ano. Às escuras, completamente às escuras. Apesar de estar muito sol, mas venho completamente às escuras. Quais são as expectativas para cá? Eu penso que são boas, vai estar bom tempo, isso é ótimo. Em questões de pesca, penso que há muita atividade, mas não será nas melhores alturas, porque penso que vai estar muito calor. Mas vamos ver. É a primeira prova que vamos fazer, estamos com o intuito, claro, de ganhar. Acho que toda a gente tem esse âmbito, mas o importante é participar e tirarmos alguns exemplares que sejam, pronto, recordes nossos, ou então pelo menos que se tire peixe. Viemos com o intuito também de nos divertirmos. Haja um convívio e o divertimento. Se não houver peixe, ao menos, olha, que nos divertimos. Já conhece? Não, é a primeira vez que viemos cá. Nós em fronteira já vamos lá pescar muitas vezes e normalmente em agosto vamos sempre. Aqui nunca tínhamos vindo, é a primeira vez, mas é uma zona muito bonita, pelo menos. Gabriel Pereira, presidente da Associação Portuguesa de Carp Fishing, mostrou a sua satisfação no que diz respeito à organização. Em termos de organização, de participantes, acho que correu muito bem. As capturas não foram aquilo que nós esperávamos, mas isso aí são coisas que não se podem controlar, como é lógico. De resto, acho que toda a gente ficou satisfeita. Batemos mais uma vez o recorde de participantes, que foram 40 equipas, cerca de 100 pescadores. Vieram participantes de mais nacionalidades, tivemos romenos, franceses, ingleses, portugueses, espanhóis. E é aquilo que temos vindo a projetar ao longo dos anos, é um crescimento gradual. E acho que temos conseguido. A prova tem sido um sucesso, é cada vez mais reconhecida cá e lá fora. Esperamos ao longo dos anos continuar a organizar e que tudo corra bem. E queria agradecer também à Câmara Municipal de Montalegre por todo o apoio que nos prestou. E da nossa parte podem contar com este empenho e tudo o que nós podemos fazer para ajudar a desenvolver esta modalidade de pesca aqui no Conselho de Montalegre e trazer cá muita gente. É lógico que o vamos fazer, que vamos trabalhar para isso. A satisfação era visível para os vencedores desta terceira edição do Pisões Carp Classic. De referir ainda que o prémio era de 3 mil euros. Correu bem, por acaso. Não estávamos à espera disto, como tinha dito na primeira entrevista, o nosso principal objetivo não era todo ganhar, mas começou a correr bem, começámos a ficar em primeiro, na segunda pesagem passámos para terceiro, salvo erro, e desde ontem que estivemos em primeiro e que acabámos por ganhar com diferença de 20 e poucos quilos para o segundo classificado. É muito, tendo em conta que tirámos 47 no total, ainda é bastante. Muito bom, muito calor também, pensei que desse mais quantidade de peixe, mas não deu também porque tal, muitas carpas andavam na desova. Mas foi bom, foi positivo. Para a primeira vez, eu acho que foi impecável. O segredo foi engodar, fazer uma boa engodagem e foi optámos por um tipo de pesca. Correu bem, no nosso ver, acertámos naquilo que tínhamos que fazer.
E depois é um bocadinho de sorte. A partir da meia-noite, de ontem à noite, foi o melhor dia. Esta noite praticamente tivemos a noite toda acordados. Fomos fazendo peixe desde a meia-noite até às 7 da manhã. Foi o dia em que tirámos mais peixe. Sim, sim. Correu bem o fim de semana? Sim. Também não conhecia nada aqui? Não, não, não. É a primeira vez que cá venho também. E o que é que parece a prova no geral? É boa. É, sim, sim, nesse aspecto, impecável. E já é costume participarem nesta prova? Sim, sim, todos os anos. Este ano foi o que correu melhor? Sim, sim. Que tal as condições? Fala tu. Condições para mim foram ótimas. Os pesqueiros foram marcados e alinhados pela direção e estavam todos, ao meu ver, todos homogéneos. Correu bem, embora a pesca tenha sido difícil. O calor também não ajudou, mas de resto tudo a organização 5 estrelas. Por mim ficava mais uma semana, mas de resto tudo impecável e o resultado estão sendo assim ainda melhor. No próximo ano estão cá? Claro que sim. Correu tudo muito bem, sim, satisfeitos. E as principais dificuldades quais é que foram? O calor, sim, não ajudou o calor, pronto, eram temperaturas muito fortes e pronto, e às vezes noites que nos dormiu tão bem, pronto, mas foi tudo ótimo. Num global, é sempre positivo. Já é costume participar? Segundo ano. Acompanha o pai? Claro. Satisfeito com este... Satisfeitíssimo. Bem, começou este gosto pela pesca, o pai supõe, não é? Claro, desde pequeno. Em relação à possibilidade de um Mundial se vir a realizar na Albufeira do Alto Rabagão, está-se no bom caminho. O Campeonato do Mundo é um projeto, é um sonho que se pode ser a realidade que nós temos para aqui, trazer aqui um Campeonato do Mundo à barragem dos Pisões. A candidatura está a ser trabalhada, está a ser feita. Os registros desta prova e do Campeonato Nacional, que vai decorrer aqui em dezembro, em final de agosto, vão ser importantes para a candidatura. Estamos confiantes que sim, que o vamos conseguir. Dentro de 1-2 anos que poderemos ter aqui um Campeonato do Mundo. Isso aí já estamos a falar num evento que é outro patamar, não é? Estamos a falar em muitos, muitos países e muita gente que vem. A barragem tem todas as condições, em termos de acesso, em termos de margens, em termos de lote de peixe, tem as condições necessárias para este tipo de eventos. A terceira edição do Pisões Carp Classic, pautada por mais uma brilhante organização da Associação Portuguesa de Carp Fishing, com o apoio da Câmara Municipal de Montalegre. Apesar das capturas terem tido uma queda de 1 tonelada em relação à edição de 2016, a satisfação da organização e participantes foi generalizada. Fica desde já o convite para todos os amantes desta modalidade para o próximo ano. Queria agradecer a todos os participantes que cá vieram, que fizeram um esforço também de cá estarem presentes. Muito obrigado e que para o ano cá estejam outra vez.